Turminha, beleza? Agora há pouco eu postei um vídeo aí que eu não consegui explicar certinho o barulho do motor de um Corsa, né? Esse Corsa aqui, tinha que arrepiar nele, aí não deu pra explicar certinho, mas vou mostrar pra vocês o que aconteceu. Aquele barulho todo no motor, né? Corsinha VHC 1000zinho, né? Aquele barulho não era a parte de cima também, os tuchos não tava legal, mas o ruim mesmo é esse aqui, ó. Tá vendo, ó? Primeiro PMS tá certinho. Ó, o segundo. Ó, baixo, tá vendo? Esse carro deu um calço hidráulico. O dono falou, ó. O dono falou que ele deu um pré-aquecimento, né? Sumiu a água, com certeza deu um calço hidráulico. Os três tá tudo em dias. Ó. Agora, o problema daquela bateção tudo. Olha aqui, ó, biela. Galera, olha. Biela que eu tirei. Acabou com a biela do segundo cilindro aqui, ó. Comeu, na hora que eu tirei o kart eu já vi tudo a limalha, né? Os pedacinhos de ferro lá dentro. Por que aconteceu isso aqui, galera? Porque deixou faltar óleo no motor, né? Ele deixou faltar óleo no motor. Ele relatou pra mim que fez esse motor em janeiro agora, né? E faltou óleo e também sumiu a água, né? Falta de manutenção, né? O carro tá com vazamento de óleo no retentor do virabrequim e não trocou, então deixou faltar óleo, trabalhou com ferro. Agora tem que arrancar o motor para fazer. Agora é só fazendo o motor mesmo, né? Então fica a diquinha para vocês aí, não deixa faltar óleo, hein, galera. Beleza? Nem água, fica atento aí para não ter esse prejuízo bravo aqui de perder o motor por causa de uma falta de óleo. Beleza? Valeu!